Venga, aprieta ahí. ¡Aprieta! Ufa, ah. Merda. Oi, gente, tudo bem? Estamos aqui em Lesana, Suíça, e estou participando de uma etapa da Copa do Mundo. Hoje foram as classificações, já terminei número 13, então amanhã eu estou nas finais. A gente se vê lá então. Oi, gente, hoje foram as finais aqui em Lesan. Tive uma partida relativamente boa, saí junto, mas na primeira curva as pranchas se chocaram um pouco, a menina freou na minha frente, perdi um pouco a velocidade e não passei para a semifinal, fiquei nas quartas de final mesmo. E aí é isso aí, bota as frases assim e a gente se vê na próxima competição. Valeu!